É coça do primeiro grau. Vamos resolver essa questão aqui. Então vai ficar assim. 5x mais 6x. Esse 3 aqui, ó, ele está somando. Vai passar para o outro lado, subtraindo. Menos 3x. Esse 2x aqui, ó, está somando. Vai passar para o outro lado, subtraindo. Menos 2x é igual a menos 4. O 16 aqui, ó, 16 vai trocar de lado. Está subtraindo, vai passar para o lado daqui, somando. Mais 16. 5x mais 6x é igual a 11x. 11x menos 3x é igual a 8x. 8x menos 2x é igual a 6x. 6x é igual a... Menos 4 mais 16 é igual a... Mais 12. Esse 6, ele está multiplicando x. Então, ele vai passar para o outro lado dividindo o 12. Vai ficar x é igual a 12 dividido por 6. X é igual a 12 dividido por 6 é igual a 2. E essa é a resposta. X é igual a 2. Ah, como é bom estudar matemática.